Valeu.
Vai virar.
Thank you.
amarelo é mil, gente. Pode jogar até agora sem parar no posto. Vamos lá. O tênis já tinha uma sapatilha de corredor do Flamengo. O Flamengo deu o pé. Ele é preparado pra isso, cara. O negócio é lá na volta, você tem que fazer mais uma volta, você passar de hoje. Lógico que é. Vai mais cedo pra vocês. Vai mais cedo pra vocês. Mas eu tô com você. 370. Vai mais cedo pra vocês. É, ué. Não é mais cedo. Não é mais cedo. Não é mais cedo. Você mesmo que vai ver aí, tá com o meu mesmo, mais cedo. Eu tô com 700 em torno. É. Thank you.
pensar. Esquece as gaias. Thank you.
Obrigado.